Depois dessa excelente vitória por 3 a 1 diante do Internacional e a classificação para as oitavas de finais da Copa do Brasil, técnico Ramon Menezes participa da coletiva pós-jogo. Hilton Matos, da Rádio Sociedade, o que você destaca como fundamental na vitória contra o Inter? Bom, primeiro dizer da minha felicidade, né? Assim, até fugindo um pouquinho da resposta dele, né? Muito feliz, né? Já estava muito feliz com a oportunidade, né, de retornar ao clube, né? E assim, dedico essa vitória, sem dúvida nenhuma, ao torcedor do Vitória. Eu acho que o torcedor hoje, ele tá muito feliz, né? Muito feliz com o que ele viu dentro de campo, depois de uma grande vitória diante do Inter, que é uma grande equipe, né? Eu, sinceramente, eu fiquei até emocionado ali dentro do campo, né? Depois que do apito final, como os jogadores. E isso é muito legal, né? Você imagina a festa que foi dentro do vestiário, né? Então, dedico essa vitória ao torcedor e também dedico ao Rodrigo, porque é um cara que eu gosto muito. Eu fiz questão de ligar para o Rodrigo. Eu sei que nesse momento, né, eu já passei por isso também, né? O que eu falei para ele foi que se não fosse eu, né, seria outra pessoa. Então, assim, e quando o Paulo me ligou, eu não poderia falar não para o Vitória. Então, assim, eu espero que ele tenha entendido, né, e a gente espera por ele dentro do clube, que eu acho que é uma pessoa que ajuda muito e ajudou muito, e tem muito do dedo dele aqui, né? Assim, muito satisfeito pela minha chegada, né, assim, as informações que eu tive nos ajudou muito, né, para que a gente pudesse fazer aí esse grande jogo. Agora vamos lá para a pergunta. Ele pergunta o que você destaca como fundamental na vitória contra o Inter. Fundamental foi o espírito, a atitude, né? Acho que dentro de campo, um trabalho apenas, né? Eu acho que eu destaco o grupo. Né, o grupo de jogadores, né, de ter entendido uma estratégia, poderia ter saído daqui hoje questionado, né, da maneira que entramos dentro do campo, que eu acho que tem um tempo, né, bastante tempo aí que o Vitória não começa um jogo com três zagueiros. Eu tenho certeza que eu também ia ser questionado em relação a isso, mas quando você vem diante do Inter, né, e você coloca três zagueiros, não quer dizer que você vai ficar único exclusivamente lá atrás, né? Eu acho que quem viu que nós pressionamos o Inter desde o começo, né? Lógico que com todas as dificuldades que ia ser no primeiro tempo, né? O importante era a gente não tomar o gol, né? Nós tínhamos aí 90 minutos para resolver a nossa situação e eu estava apostando nisso. Então, houve algumas trocas, né? Porque a maioria das vezes, quando o treinador chega, ele mantém aquela equipe do último jogo. Eu conversei muito com os atletas, né? Passei que esse jogo seria uma estratégia. E como foi? Eu acho que todo mundo estava preparado, e isso que é legal, isso que é importante, que foi muito importante para a vitória de hoje. Sobre o esquema, inclusive, Reinaldo Oliveira, do Transamérica, observa que você iniciou com o surpreendente 3-5-2 e o time, na opinião dele, não foi bem. No segundo tempo, você mudou para vencer o jogo e ele gostaria que você explicasse como você fez essa mudança no esquema tático. Bom, primeiro, quando você entra com três zagueiros, o que que eu pensei, né? A entrada dos três zagueiros foi justamente para a gente correr um risco que era iminente, né? Lógico que ia acontecer isso no jogo, né? A gente adiantar a nossa marcação, principalmente na saída de bola do adversário, porque o Ramires, né, as equipes dirigidas pelo Ramires, ele tem por característica, né, sair jogando lá de trás, fazer com que os espaços, né, aconteçam. Então, assim, nós precisamos do resultado, né? Então, eu vi que nós poderíamos fazer uma pressão, principalmente no tiro de meta, né, do Daniel. Então, por vezes, conseguimos fazer isso, né? Lógico que a qualidade técnica do Inter é incontestável, né? Então, assim, mas conseguimos. Então, esse foi o pensamento. Foi o quê? Foi
uma marcação lá com os três jogadores, uma linha de quatro e uma outra linha de três, né, nessa marcação-pressão. É lógico que, por ter sido aí o primeiro jogo com essa formação, nós tivemos um pouco de dificuldade, mas muito mais pela qualidade do adversário, né? Mas, assim, a intenção era roubar essa bola no campo de defesa do adversário, né? A gente estudou bastante o Inter, né? Eles sempre fazem esse tipo de jogo, né? Principalmente na saída, né? Tivemos um pouco de dificuldade, eu acho que muito mais no setor de criação, quando o Inter jogou um pouco mais a gente para trás. Então nós tivemos um pouco de dificuldade, porque é uma equipe que circula muito bem a bola. Nós sabíamos que a posse de bola, a maior posse de bola seria do Inter, né? Eu tenho certeza que mesmo nós com um jogador a mais no segundo tempo, mas se você pegar a posse de bola total do jogo, eu acho que foi do Inter. Talvez o Vitória se aproximou. Nós tivemos mais posse de bola, tenho certeza que no segundo tempo, mas devido à expulsão de um jogador. Né? E aí criou-se essa dificuldade no segundo tempo, né? Nós já fizemos a mexida do Soares, né? O Soares, ele teve aquele probleminha dele, né? O Guilherme entrou muito bem, também é um meia de muita velocidade, né? É um jogador que pode jogar por fora, pode jogar por dentro, né? E entrou com uma felicidade muito grande, né? Um jogador que consegue segurar a bola. Nós também tivemos dificuldade quando nós tivemos a bola, né? Nós precisamos circular melhor essa bola, ter um pouquinho mais de calma, né? A característica da equipe é muito agressiva, né? É muita transição, transição, transição. Então, às vezes, você não vai conseguir fazer um jogo de transição. Então, os três zagueiros também foi pensando nisso, né? Porque quando eu entrei com os três zagueiros, os dois extremos não iam acompanhar os dois laterais, né? Ficariam por dentro, já prontos até para um contra-ataque. Se a bola saísse no Moisés, era o Prata que ia lá, a gente balançava. Se a bola saísse lá no, do outro lado, lá com Saraiva, era o Roberto que já pressionava, já encurtava, e nesse momento já tinha o Igor já pronto pro contra-ataque. E depois sim, né, aí houve as trocas no segundo tempo, né, aí já mudou o posicionamento, né, quando eles ficaram com apenas um jogador, aí praticamente nós jogamos com duas linhas de quatro, com dois atacantes lá, né, que foi o Samuel e o Dinei, né, uma felicidade muito grande do Dinei, né, de acertar aquele chute, né. E todo mundo que entrou foi muito bem. Eu estou conhecendo todo o grupo, né? Hoje, eu acho que ninguém esperava, né, a entrada do Matheus. Também foi uma surpresa muito boa. Eu conheço esse jogador, é um perna esquerda, né? Já estou conhecendo o comportamento dele no dia a dia, né? É ótimo jogador, é muito promissor, tem tudo aí para crescer, né? Um zagueiro muito bom no alto, né? Parte técnica, passe vertical, diagonal. Então, e ele, quando esteve em campo, ele nos ajudou, e depois veio a estratégia. Nuno Leal, do Jornal à Tarde. Em que medida a mudança no intervalo foi crucial para o triunfo? Bom, aí cai em tudo isso aí que eu já falei, né, como resposta, né? Parte da estratégia, né? Eu acho que nós tínhamos, como tivemos, 90 minutos para fazer o gol, né? Para fazer o gol. Então, nós treinamos, né? Passei isso para os jogadores, né? E aí fizemos a estratégia de entrar com os três, né? Se você pegar o retrospecto do Vitória, né? O Vitória, o único jogo aí, um histórico recente, que não tomou gol foi contra o Vitória da Conquista, né, que ficou 2-0. Então, o Vitória vem tomando gols. Hoje, a minha ideia, né, era não tomar gols. Né? Se a gente não toma o gol, a gente, uma hora ou outra, né, com a agressividade que a equipe tem, com a transição muito rápida que essa equipe tem, né, nós poderíamos fazer o gol. E o Vitória também está com dificuldade, né, de fazer gols, e hoje nós conseguimos fazer 3 gols. Então, foi pensando nisso aí, né? É lógico que quando a estratégia dá certo é maravilhoso, né? Mas, assim, por isso que eu falo muito dos atletas, né?
porque partiu muito deles, né, de chegar dentro do campo e fazer. Douglas Santana, do Jornal Massa, qual a sensação de estar iniciando a sua trajetória como treinador do Leão, sendo o ídolo do clube e conquistando essa grande classificação? Bom, primeiro que eu já falei assim, da satisfação, né, que eu tenho de vestir essa camisa novamente, né, como treinador. Né. Tudo aquilo que eu consegui como atleta foi muito importante aqui dentro do clube. Eu tenho uma gratidão muito grande por esse clube. Então, quando o Paulo me ligou, assim, fiquei muito feliz e aceitei na hora. Eu já cheguei aí de madrugada, quase não dormia, estudando, né, juntamente aí com a minha com a comissão, com o pessoal que ficou no, que permanece no clube, né, a comissão permanente aqui no clube. Mas assim, o futebol, né, o futebol hoje você ganha, você é o melhor, a gente sabe como é que é. Eu passei isso para os atletas, então assim, vamos comemorar muito hoje, tá todo mundo muito feliz como torcedor, e a gente tem que comemorar mesmo, porque é muito difícil você vir aqui dentro do Beira-Rio e buscar essa classificação. É muito difícil, eu acho que o sacrifício, né, o entendimento do trabalho, é o espírito, a atitude foi fantástica. Mas assim, amanhã já começamos a mentalizar o campeonato da Série B, né, a nossa recuperação também no campeonato. Estou muito feliz, né, com a classificação também, mas assim, já começamos amanhã. Né, eu normalmente vou começar daqui a pouco já pensando no nosso próximo adversário, que é o Operário. Renato Lavini, da Rádio Grito Rubro Negro, lhe manda um abraço, parabeniza seu retorno ao clube e pergunta: qual foi a impressão que você teve do time do Vitória hoje? Vou mandar um abraço pro Lavini, né? O Lavini me pegou aqui como atleta, né? Eu acho que é a melhor possível, né? Eu acho que eu já elogiei muito esses atletas. É, mas assim, cabeça no lugar, a gente tem que melhorar, nós precisamos evoluir. Assim, tem uma juventude aqui fantástica, né? Mas cada dia você tem que melhorar. Né? O que eu fiz hoje, né, já não serve para amanhã, ou senão tem como melhorar, tem como crescer. Então assim, é isso que eu estou passando para os meninos, estou conversando muito com os meninos. Você vê que o David, ele, hoje eu optei pela entrada do Igor, porque o Igor já trabalhou comigo, já conheço mais o Igor, mas muito pelo momento do David, né? E nós vamos recuperar esse atleta. Estou falando dele porque ele estava jogando, né? Quando eu cheguei, o Guilherme estava jogando, e aí partiu da estratégia também, né? Quando eles entraram, eles deram a contribuição necessária para que a gente pudesse vencer esse jogo. Então, eu falei dos dois, falei do Matheus, né? Então, o Eduardo que entrou, né, que fez o gol, é um jogador com muito potencial. Nós temos jogadores promissores, né? E temos aqui também jogadores muito experientes que são importantíssimos, né? Assim, o Wallace, né? Uma liderança impressionante, né? Que eu conheço muito, tive a oportunidade de jogar com o Wallace. O Marcelo, tive a oportunidade de trabalhar com o Marcelo, e eu vejo o Marcelo já hoje com uma liderança muito boa. Então, esse é o nosso grupo Bispo, enfim. Né? Alguns jogadores não tiveram oportunidade, mas assim, eu quero deixar bem claro, né, que todo mundo é importante. Né? Então, da importância de todos, né? O Cedric, que não teve oportunidade de entrar hoje, também é muito importante. Enfim, todos. Para finalizar, Clério Samorim, da Rádio Metrópole. Fala um pouco das alternâncias táticas no decorrer do jogo. Bom, todo mundo viu, né? Praticamente aí nós entramos aí com essa trinca, né? Foi muito mais na busca do equilíbrio. Eu vejo futebol passando muito por esse equilíbrio, principalmente o equilíbrio defensivo num jogo como esse, né? Agora, quando ganha, é lógico que é bem melhor vir aqui, né, para falar, mas eu já estava preparado, porque foi uma estratégia, né? Nós fugimos até um pouquinho aí da característica do Vitória, mas mesmo entrando com os três, né, foi uma segurança. Nós conseguimos também pressionar o adversário. É lógico que tivemos uma dificuldade que era normal, né, no primeiro tempo, mas mesmo no intervalo ali
Eu falei que a equipe tinha jogado bem, mesmo assim nós tivemos também a oportunidade de fazer o gol no Inter, mesmo no primeiro tempo, com toda a dificuldade que a gente já esperava, né? No segundo tempo, a mudança, né? A mudança ali, né? Ficou a linha de quatro, né? Nós fizemos também um tripé, porque a gente estava com uma dificuldade, principalmente na parte central ali, com muita movimentação do Tyson, né? O Tyson, para você ver também que foi um encaixe hoje, porque ele fez isso também contra o Grêmio, né? Ele jogou com o Yuri Alberto e o Galhardo, né? E praticamente ali os três ali em cima dos dois zagueiros, né? Então a entrada do Matheus também caiu como uma luva, né? Principalmente no primeiro tempo. Mas nós tivemos uma certa dificuldade, né? Na parte central, quando essa bola entrava ali na parte central, né? O Inter causava problema, né? Muito mais pela qualidade. E no segundo tempo, eu acho que fixamos ali o Bispo, né? Com a entrada do Fernando Neto, e o Pablo, né? Que foi muito bem no jogo hoje, né? Mesmo jogando, né? Como um volante, ele foi muito bem. Ele tem essa capacidade, né, de enxergar o jogo de frente. Eu vi muito esse jogador lá no Danúbio. Sei que ele jogava um pouquinho mais à frente, mas pela condição dele, né, e ele nos ajudou muito. Ele é um jogador que consegue segurar essa bola. Então nós fizemos ali um tripé, já abriu na amplitude lá o David, né? Abrimos o David pelo lado direito lá na amplitude, já tinha aqui o Guilherme, quando na passagem do Roberto, que era amplitude, trazer o Guilherme para fazer aquela dobra ali, né? Então as coisas começaram a dar certo e depois que nós ficamos como jogador a mais, né? Eu optei aí pela troca, né? Tirei aí o Pablo, que já estava com o cartão, e botei o Dinei, né? Porque nós teríamos naquele momento ali a oportunidade, principalmente do jogo aéreo também. O Dinei é um cara que ele consegue segurar também essa bola, né? O Samuel precisa melhorar nesse sentido, mas nos ajudou também, né? Então o Dinei foi muito feliz ali no chute, o Samuel na finalização, né? Então foi basicamente isso, essas mudanças aí que deram certo.